equipa tem aqui francas hipóteses de manter esse registro invicto em casa nos jogos com o Daniel Ramos aos comandos. Herda Pissano. São para eles aplausos, os mais próximos. Está feita a troca na frente de ataque do Paços de Ferreira. Saiu Bruno Moreira, entrou o Elton, um regresso a Luís Machado. Rotação do Luís Machado, perde para Herda Pissano. Rodrigo Pinho para a titularidade, para substituir Gotardi, que é um bom guarda-redes e que se lesionou na época passada, mas deu logo bons indicadores quando o substituiu e agarrou o lugar. Foi precisamente há 28 jogos, este é o 20º. Tem João Silva, está rodeado, perde de imediato para Gamboa. E faz toda a diferença, Gamboa está junto. Bola em Zanavin, encontrou linha de passe para Herda Pissano, viu à direita Edgar Costa, vai na pressão Joãozinho, faz o corte lateral. Ricardo Valente, Herda Pissano. Eu gostaria também de chamar a atenção. Herda Pissano, perto de Tarantini. Marítimo, mas parece-me evidente que o primeiro lugar é o jogador do Marítimo. Herda Pissano, agora abrindo o lado do jogo, a colocar a bola em. Bola para Herda Pissano. A bater longo Herda Pissano. Everton, jogador que estará mais adiantado na formação de Daniel Ramos. Herda Pissano na recuperação da Pablo. Passe de pé esquerdo, à procura de Everton, Herdam sempre pode despachar. Para referir a referência no ataque do Belenenses, mas agora a não aproveitar este cruzamento de ele. De pé esquerdo, porque na maioria do jogo toca a bola de pé esquerdo, e agora a ser imprevisível só pelo facto de decidir fazê-lo o contrário. A procurar cada vez mais a baliza, mas possivelmente de uma forma diferente, e irá se expor muitas vezes também para que o Marítimo jogue numa situação privilegiada para atacar a... A bola para Rodrigo Pinho, Herda Pissano. Pissano. É aqui que o Marítimo terá que acelerar. Incentivos. Faz o jogo, mas depois faz ali no segundo da liga, no segundo homem avançado. Herda Pissano também mais subido a aparecer. Can you see in? Agora a grande molhada com... jogador que enverga a abraçadeira de capitão do Botev. Cai junto, aquela bola, junto a Zainadine. Tem a ajuda de Herda Pissano. Batendo para longe, depois a equipa do Marítimo por Bebeto. Herda Pissano assenta ao jogo. Uma dezena de internacionalizações pela seleção da Bulgária. Atenção a este movimento de ruptura de Herda Pissano. Não consegue. Não consegue. Janko Suko, няма нарушение, обаче маркирано срещу него. A baliza já vão três remates de Ricardo Valente. Este foi o único que não voou a melhor direção. Sim, para o pé esquerdo. Ele já rematou direito, esquerdo, em posição mais frontal, em posição mais. Era a partir daí. Bebeto a fazer o passe. Bola era captada pelo jogador do Dinamo Kiev. Ainda Herda Pissano, o árbitro dá a lei da vantagem. Eber Bessa, cruzamento de Eber Bessa. Na Madeira, muitos anos, enquanto jogador, muitos anos no... Atacante, atenção a Yarmolenko com o cruzamento para o corte de Pablo, num primeiro momento, Herda Pissano a completar, atenção que a bola ainda está... Aqui há sempre uma solução, os laterais movimentarem-se, virem buscar também, os... Herda Pissano. Ganhou para Valente, ganhou uma segunda vez, o do Valente furava o Marítimo. Não levar a melhor direção. É, e um bom trabalho mais uma vez do Herda Pissano, que o copo faria pressionar muito. Está, apesar de tudo, um ambiente agradável, mesmo não criando aqui um impacto de uma. Сега Цветомир Панов, добро това включване, шанс за Боте, пресечено обаче подаването за Лачезар Болтанов. Neste primeiro jogo de estreia no comando do Estoril, fazer com que a equipa da linha regresse. Cruzamento de Edson, corta Herda Pissano, numa ajuda aos centrais. Atenção a Ibsen, dispara de pesca. E agora vai ser obrigado a bater. Tem ganho normalmente a segunda bola. Cá está, uma vez mais. Pissano, obrigando também a equipa do Dinamo Kiev.
Não está no Fuller, coito é Bukiran. E agora vai ser obrigado a bater. Tem ganho normalmente a segunda bola. Cá está, uma vez mais. Obrigado também a equipa do Dinamo Kiev a errar.